Temos aqui macaco, porque o som da letra M é de macaco. Mi. Mó. Ma. Mu. Mé. Essa letra, qual o nome dessa letra? M. M. E eu tenho aqui uma imagem. Que imagem é essa? M. Mas esse animal aqui é qual? É um Macaco. Sabe por que ele está aqui? O som da letra. O som da letra M é M. Por isso que tem um macaco, porque quando a gente vai falar macaco, sai o som da letra M, ó. Tá vendo? Ma. Então, se eu junto com U vai ficar? Mu. I vai ficar? Mi. O vai ficar? Mó. E vai ficar? Ma. Muito bem. Só pra gente treinar um pouquinho, como que fica aqui? Fu. Como que é o som dessa letra? Qual animal que eu tenho aqui? Lá. Então, o som da letra V é? Vu. Isso! E aqui? Fe. Fu. Fu. I. Tu. Isso. E aqui? Tu. Muito bem. Letra N. Temos aqui um navio, porque o som da letra N é N. Então, N, U, Nu, N, E, N, N, I, Ni, N, O, No, N, A, Na. Essa daqui, ó, é a letra N. Letra N. Qual a imagem que eu tenho aqui? Um navio. Sabe por quê? Porque o som da letra N é N. Sozinha? É assim, ó, é dela sozinha, faz N. E aí, eu juntando aqui, ó, N, A vai ficar? Não. N, U vai ficar? No. N, O vai ficar? No. Ni. Ne. Isso aí. E aqui, como que fica? Ma. E aqui? Ga. Ajá. Pa. Ta. Ta. Da. Ba. Ca. Lá. Ótimo. Muito bom. Letra P, nós temos aqui a imagem de um pato. Porque, ó, P é o som da letra P, de pato. P, A, pá, P, O, pó, P, pé, P, pu. Pi. Você tá aprendendo o som dessa letrinha. Qual é o som dessa letra? Ó? Pi. O que eu tenho aqui? Pi. Que animal é esse? Pa. Pato. Ajuda a lembrar que o som é p. Então, se o som é p, se eu junto com essa vogal, como que fica? P. U vai ficar? U. P. I vai ficar? Pi. Lá. Aqui, como que é o som? Pa. Isso, e aqui? Pó. E aqui? Pé. Agora vamos reforçar outros aqui. Como que fica aqui? Fu. E aqui? Fá. Como que é o som dessa letra? Já. Então, com U vai ficar? Ju. Isso. E aqui? Pu. Bu. Aqui fica pu.
Bu. Bu. E aqui fica Bu. Bu. É diferente, né? Du. E aqui? Lu. Lu. E aqui? Fu. Como que é o som dessa letrinha? Fu. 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 Qual a imagem que eu tenho aqui? Ga. Ga. Então, cu vai ficar? Gu.